segunda-feira é dia de receber Mônica aqui em casa. Boa tarde, Mônica, seja bem-vinda. Segunda-feira passada eu fiquei com falta, mas hoje eu tô aqui. Ai, que bom, fico feliz. Boa tarde, Tati. Depois de uma semana aí de jejum de Tati, hoje eu tô aqui contigo. Que bom. E você aqui comigo. Mônica, vamos falar sobre seguro de responsabilidade civil. Eu confesso, já falei isso outras vezes, que a minha profissão, né, como jornalista, me permite conhecer várias histórias, vários assuntos, e aí a gente vai ficando um pouquinho melhor em cada área, né? E quando a gente conversa contigo, quando o assunto é seguro, eu, cada entrevista, cada vez que eu te recebo aqui é uma experiência, porque eu saio do nada, completamente leiga, para algum assunto que eu já tenho ali um pouquinho de conhecimento. E hoje é um deles, responsabilidade civil. Não tenho a mínima ideia do que seja, mas você tá aqui para esclarecer. O que que é isso? Vamos lá. Que bom, Tati. Da mesma forma, o pessoal que tá de casa também agrega algum conhecimento para a vida, né? A responsabilidade civil, Tati, é um seguro muito importante para alguns profissionais. Médicos, dentistas, advogados, veterinários, engenheiros e assim por diante. Nossa, bastante. Ah, bastante. Tem jornalista na lista? Também. Tem? Será que eu posso aderir? Pode sim. A responsabilidade civil, Tati, é a responsabilidade civil daquele profissional diante do trabalho dele. Vamos trazer um exemplo de um advogado. Um advogado, ele pega a sua causa e por algum motivo ele deixa de fazer ou de informar algo, alguma data, alguma coisa relacionada a isso e você perde a ação devido a esse erro dele. Diante disso, você vai mover uma ação contra esse advogado, aí sim, se ele tiver a responsabilidade civil, ele consegue acionar o seguro. Tá. Então, por exemplo, se ele perdeu um prazo do termo aí dos advogados, prazo para peticionar alguma coisa dentro da ação, perdeu o prazo, tá assegurado? Tá assegurado. Isso é, Tati, se o cliente dele moveu uma ação contra ele. Tá? É só diante de ação judicial, o RC. Certo. No caso de um médico, ele fez algum procedimento cirúrgico, nesse procedimento cirúrgico ele fez algo errado, tá? Então o paciente dele vai mover uma ação contra ele devido a essa cirurgia ter saído errado ou alguma coisa do tipo que deu errado na cirurgia, né? Ele pode acionar o RC. Esse deu algo errado, eu como paciente, então me submeti a uma cirurgia, o deu algo errado vai valer para situações de danos morais, então fui ali fazer uma cirurgia plástica, por exemplo, e não fiquei como eu gostaria, fiquei visualmente, esteticamente Sim. feia, danos morais. Ou ainda, né, ou também, aí essa é minha dúvida, se eu fiquei com algum outro dano físico, por exemplo, fui fazer uma cirurgia plástica e perdi o movimento da boca. Sim, exatamente. Danos morais não entra no RC. Ah. Tá, Tati, ele não entra no RC. O RC entra nessa segunda opção que você deu. Ele foi fazer uma cirurgia devido a um erro dele, você ficou com alguma lesão, né? Aí sim, você vai mover uma ação contra esse médico, ele pode acionar o seguro se ele tiver o seguro de RC que a gente fala, né? Que é a responsabilidade civil. Ô, Mônica, e muitos profissionais, principalmente esses que você citou, dentista, médico, engenheiros, advogados, aqui em Três Lagoas têm esse conhecimento? Eles têm esse tipo de seguro? Você acha que eles ainda nem têm o conhecimento dessa possibilidade? Tati, eu tô fazendo um trabalho bem intenso e eu tô começando por profissões, né? Eu comecei por advogados. Tem advogados que não sabem nem o que cobre. Meu Deus. Tá, então, é que eu acho que é o tipo de coisa que a faculdade não ensina. Sim, então eu acho, eu me sinto na obrigação de estar levando essa informação para esses profissionais, tá? Certeza. Que nem no caso do veterinário. Se o veterinário, a Tati foi lá, levou o pet dela e ele deu uma medicação errada para o cachorrinho, esse cachorrinho
né, veio faltar, algo do tipo, você vai mover uma ação que também entra no RC. Então são N's, né, forma de você estar contratando sua responsabilidade civil para te amparando nessas horas. Porque erro, todo mundo tá, né, não tem... suscetível a isso. Você entendeu? Acontece. E aí a pessoa tá amparada. E os tipos de coberturas? Tem várias? Não, aí é só a responsabilidade civil daquele profissional, né? Só no caso, mas aí tipo assim, uma é específica para todo mundo. Por exemplo, a do advogado equivale... Exatamente, aí nós fazemos uma análise, é preenchido um formulário dentro da seguradora diante daquela profissão. Tá? Aí a gente vai até o profissional. E como saber se a minha profissão tá na lista? Tati, tem muitas profissões. Então, assim, aí a gente precisa consultar. Porque tem seguradora que às vezes não faz para aquele profissional, mas faz para o outro. Entendi. Tá? Porque eu tô aqui já viajando na maionese, já tô aqui viajando na batatinha, imaginando podóloga, manicure, fisioterapeuta, cabeleireira. Exatamente. Né? Porque, de repente, ali uma cabeleireira pode usar um produto químico que você tem alergia. E pode trazer uma consequência grande. Isso, que aí não envolve o moral, né? Sim. Vai envolver um dano físico. Exatamente. Pois é, são profissões que, certamente, de repente, o pessoal em casa pode ficar atento. Sim. Se tem ou não esse tipo de seguro para eles, exatamente, né? Exatamente. Ô, Mônica, o seguro de responsabilidade civil, então, ele não cobre os danos morais em hipótese alguma? Não, danos morais não. E aí, o que eu faço? Vamos voltar para aquele exemplo. Fui lá, fiz minha plástica, mas esteticamente tô feia. Aí eu vou lá, vou mover uma ação contra esse profissional por danos morais. Tem algum seguro que cobre ele? Tem, aí vai aí entrar em outro tipo de seguro. Que é qual? Tem, sim. Ó, um exemplo, o seguro empresarial, no caso de um veterinário, dá para incluir essa cláusula, tá? Então, são outros tipos de seguro. É por isso que a seguradora, ela avalia cada profissão para estar colocando o formulário certo para aquela profissão, entendeu? E no exemplo de, eu sou advogada, tenho meu escritório, e tenho a Mônica, que é outra advogada que trabalha aqui junto com a minha equipe. Mas o escritório é meu e eu tenho a responsabilidade civil, eu tenho esse seguro. Mas aí em uma peça que a Mônica assinou dentro do meu escritório, você foi lá e perdeu esse prazo e está sendo agora processada. Sim. E aí, vai valer ou não? Só vai valer para Tati? Se tiver responsabilidade civil no seu nome e você for responsável, vai valer para você. Porque o escritório é meu. Porque o escritório é seu. Mais uma dica, cada profissional contrata o seu seguro de responsabilidade civil. Tá? Agora, se você assinou o documento, tá tudo no seu nome, aí não tem o que falar, não tem, né? Não pra minha tem equipe. Não. Maravilha. Respondidas minhas dúvidas, dona Mônica. Mais uma pra conta. Obrigada, viu? Nada, eu que agradeço. Vocês já estão de endereço novo? Quase. Estamos nos preparativos. Ainda estão, podemos falar, né, Filinto Miller? Não, a gente não está lá. Nós estamos, como eu tenho a loja, né? Nós estamos lá por um tempo até se organizar lá, porque tem coisas tá ainda para fazer. Estamos. Então vamos passar só o telefone? Vamos lá. Temos o contato aí para passar? 99831-7417. Beleza. É o WhatsApp, pode ligar, pode mandar sinal de fumaça. Pode tirar Mônica todas as tá dúvidas. Mônica tá sempre online. Sempre. Pra tirar todas as dúvidas. Tá, joia. Mônica, obrigada, viu? Eu que agradeço. Te espero aqui segunda-feira que vem com mais prestação de serviço. Estaremos aqui com mais um assunto. Beijo. Excelente semana. Obrigada. Vamos fazer uma pausa bem rapidinha. Na volta tem Mari Verdão, fofoqueira de plantão, com o acumulado da semana da vida dos famosos. Fica por aí, é bem rapidinho.